E aí, pessoal, o dia amanheceu, ó, garoando. Frio, né? É uma garoa bem fina. Mas pedal segue. Segue normal. Vamos lá.
Cadê os mecânicos aqui? Yura. Brincadeira, hein? Tá nem chovendo, pô. Deixa eu secar aqui a lente da câmera. Ah, é o test drive hoje do agasalho, hein? Muito bom. 16 graus. Não tem ninguém sentindo frio. Todo mundo calor. Ó, a chuva tá parando. Vai parar amanhã, né? Essa chuva não para tão cedo. Mas tá muito boa. Tá ótimo assim. Ó, as vacas não estão reclamando, ó, as vacas. Tranquila. Ó. Alguém com pneu vazio, não sei quem sou. Né, Souza? Alguém com pneu vazio, não sei quem sou.